quantos... na amarela, na prata. Quantos sapatilhas? Aí fala, quantos sapatilhas? Quantos sapatilhas? Meia dúzia. Oito capacete. Nossa senhora. Seis óculos. Meu Deus. É tudo pra combinar com a roupa. Mas não quer me patrocinar, não, velho? Tá bem, né? Volta, volta, correu. Olha aí, Movistar e as sapatilhas. Cara, tem seis sapatilhas, eu tô com uma apertando meus cinco dedos. Luva e 10, 15.